Amiga, adorei. Você me deu TNT. Você não tem a menor noção. Quem Você deixou viu? TNT na mão da Samantha? Eu dei 8 pra ela. Por que que você fez isso? Porque eu sei que ela vai fazer bom uso. Corta pra daqui meia hora ela me explodindo. Descer quando a gente quiser, clicar nos botões e ir. Não precisa mais abrir porta nenhuma. Felipe tirou a Samantha e o porco do barco. Que sacanagem, cara. Bota o porco de volta, Samantha! Ah, não. Minha dela. Samantha is dead. Samantha is dead. A risada do Tiririca. Moleque, ela vai vir muito virada no Jiraiya, moleque. Ela Olha tá se contorcendo de ódio nesse. aí, olha aí. Ah, eu peguei o capacete dela. Cadê a Samantha? Toma aqui, Tá aí, Samantha. ó, tá aí, ó. Aí, quem, Samantha? Olha pra trás. Calma, ela tá indo atrás do Felipe. Sem Aqui, ódio, Samantha. Samantha. Sem ódio. Samantha, aqui, ó. Ai, na moral, Samantha, Ele na moral, para! Agora eu vou matar a Samantha. Eu vou matar a Samantha. Não, deixa eu. Me dá essa honra, por Ela favor. quebrou a lixeira! Vou matar. Samantha, juro por Deus. Sério, Samantha. A Samantha sério. explodiu a base inteira, os baús tudo. A base inteira? Você explodiu o um negócio de comida, cara. Não, não. Lixeira também, do Redstone. Explodiu os baús de comida, Ela explodiu a lixeira de redstone, meu Deus cara. do céu, Samantha, explodiu tudo, mano. Eu tinha acabado de fazer mais as três comidas limpas saiu do lixo. Mostra pra Samantha pra ela ver. Mostra pra Guru, Samantha pra ela ver. A gente te avisou que dar uma lixeira na mão. Dar um TNT na mão da Samantha. Mas o que que eu falei com você? Corta pra daqui meia hora, eu me arrependendo. O legal é que ela plantou o TNT, o Felipe nem viu. Eu não vi, moleque. Quando eu